Tá aí, galera. Som automotivo só presta na época da eleição, não é verdade? Galera do som automotivo não quer problema, a gente só quer o espaço lá que fica disponível, que é a Praia do Atalaia. A gente toca de frente pra água. Quem é que vai perturbar, não é verdade? Tá certo. Mas só presta na eleição mesmo. Tem gente que vem de Fortaleza, tem gente que vem do Maranhão, tem gente que vem da Paraíba curtir o som automotivo no Atalaia, que já virou tradição. Mas aí como é que faz, né? O som automotivo alimenta várias fontes de renda. Tipo, tem os caras que vendem a cerveja na barraquinha, tem as pessoas que vivem da pousada, que churrasquinho, tudo. Mas na cabeça dos outros só traz confusão, não é verdade? Eu sou um que, se proibir o som automotivo, o que é que eu vou fazer? Eu não vendo Passaginas. Então eu não vou alugar casa, eu não vou gerar renda, não é verdade, Passaginas? Então é isso aí, pronto.